Vamos aquecer a noite aí, Flavinha. Vamos lá, vamos lá. Senão a pescaria vai ter que ser... Do jeito que o nosso pescador tá perto, porque peixe tá difícil. Vamos ter que abortar a pescaria desse jeito. Vamos ter que fazer fogo porque peixe mesmo. É passar os peixes tudo hoje aqui. É, mulher, bicho, fogo, né? Aí, ó, pelo menos fogo sabe fazer.